Parecida azul. Ei, enfurecido. A todos.
Dopo un più pare scrivere meglio. Executado. Está oculto. A torre tem que ter muito destino. Neutralizado. Equipe azul. Neutralizado. Double kill para a equipe vermelha.
A torre da equipe azul foi destruída. Killing spree. Neutralizado. Neutralizado. Thank you.
tudo. A azul foi destruída. Implacável. Derrotou o dragão. A torre da equipe vermelha. Double kill para a equipe.
vermelha. Azul. A torre da equipe azul foi destruída. Destruída. O inibidor da equipe azul reaparecerá em breve. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída.
O invocador saiu do jogo. Destruído.
O inibidor da equipe vermelha reaparecerá em breve. O inibidor da equipe vermelha foi destruído.